Salve galera, bem-vindo à Oficina de Games. Vamos estar dando continuidade ao nosso joguinho. Hoje eu quero estar finalizando as magias do jogo, né? No último vídeo a gente criou a magia de gelo e começamos a criar a magia de terra, né? Eu acabei tendo uns probleminhas com a magia de terra, né? Mas agora acho que vai dar tudo certo. Continuando aqui de onde a gente parou, eu estava aqui meio confuso, mas a solução era mais fácil do que eu imaginava. Vou retirar isso aqui, esse retângulo 180, não preciso dele para magia de terra, né? Antes de mais nada, né, como sempre a gente faz, save a single file. Essa vai ser a aula número 19, tem aqui 19 teste, mas foi a que eu fiz para testar o sistema, né, para evitar que dê problemas, mas sabe como é que é, né? Ok, agora ele vai spawnar e aí simplesmente eu vou adicionar o seguinte. Terra vai setar a posição dela, set x, e a posição de x vai ser jogador, ponto x, né? Ponto x, mais 150. A 150 é um bom valor. Vou dar um Ctrl C aqui, vou nesse de baixo, Ctrl V. Só que aqui aí eu mudo de mais 150 para menos 150. Vamos testar, né? Tô aqui jogando, peguei todas as magias. Aí, vou selecionar a magia de terra. Pressionei M, adicionei uma plataforma. Só, ela vai criando essa plataforma na frente e um pouquinho para baixo, né? Beleza. Tá funcionando, só falta eu ir aqui em magia, uma coisa que eu esqueci, um evento do sistema. O subtract from, de terra mesmo, vai perder o valor 1. Pode ser até a primeira coisa. Para mim não vou poder criar plataformas infinitamente. E aqui no player também, eu vi que ele está criando ela um pouquinho alta. Muito alta. Aí eu estou subindo na tela, assim, indo de... Ele vai criando as plataformas e ele vai podendo subir para cima. Eu quero que ele sempre crie ela um pouco mais assim na altura do player, assim. E um pouco menos só a diferença, está muito grande. Isso aqui vai ser quase a mesma coisa, né? Para fazer isso. Eu tinha feito assim. Eu setei o X, agora eu vou setar o Y. Setar o Y, que vai ser jogador, ponto Y, mais 30. C, Ctrl V. Testar agora, ver se está ok. Aí eu vou selecionar o elemento terra. Isso, agora a diferencinha diminuiu um pouco. Agora já não posso criar mais, né? Acabou. Beleza. Assim tá bom? Sim, eu esqueci de explicar isso aqui, ó. Porque eu coloquei mais 30, né? Aí seria... Logicamente a gente pensaria, se eu aumentar o Y seria subindo. Só que o construct ele entende o Y daqui para cá negativo, nesse sentido é negativo e nesse... Não, o contrário, gente, perdão. Descendo aqui é positivo e subindo é negativo. Tanto que se por acaso eu pegar esse objeto aqui, ó, deixa eu... aqui na posição, se eu pegar ele e como é,
esse aqui é o valor de Y, se eu começar a subir ele, diminui. Entenderam? Então vamos lá. Falta só uma magia agora, a magia de vento. A magia de vento ela é um pouquinho diferente da magia das outras magias, né? Ela não precisa ter algum aqui dentro, não precisa ter aqui nenhuma função, nenhum evento. Vou jogar isso aqui para dentro. Tem que pegar aqui, ó. Dentro de magias, ok. Ela não vai ter nada aqui, né? A magia de vento. Para dar uma diferenciada, eu pensei numa magia de vento que dá um super pulo. Então eu vou copiar esse aqui, Ctrl C, Ctrl V. Jogar ele aqui para baixo. Para essa magia não precisa espelhamento. Level mago tem que ser maior que 3, né? Então vai ser 4. Vento tem que ser maior que 0. Esse elemento tem que ser 4. Ele não vai spawnar nada. Não vai isso, nem isso. A única coisa que ele vai fazer... Jogador, ele vai aqui em plataforma. Sector Vector Y. Lembrando que para cima é negativo. Então, vamos por menos 800. Então, ele vai setar em menos 800. E agora, né, ele vai subtrair 1 de vento do wind. Ok? Dá uma testadinha, ver se está tudo ok. Se eu não esqueci de nada, né, o que sempre acontece, vai dar certo. Aí eu seleciono a magia de vento, né, que é esse furacãozinho. Isso, agora ele tem essa habilidade de dando esse super pulo. Até que acabe a magia, né? Beleza, a parte de magias está completa, finalmente. Ufa! Agora eu só vou, antes de finalizar de vez, eu vou acrescentar alguns sons para magia, né? Para dar uma carinha mais legal, né? Importar sons. Aqui na parte de áudio eu criei uma pasta chamada Magic Audio. Vou aqui na pasta OEGG, tá selecionando todos esses áudios. Vou pedir para abrir. Import. Ok, já importou. E agora vamos começar aqui. Nesse primeiro de fogo, né? Fazer uma ação de áudio. Vai ser simplesmente play. E o barulho vai ser Fireball. Não em loop, o volume tá ok, perfeito. Vou dar um Ctrl C aqui. Ctrl V. Beleza? Magia de gelo, mesma coisa. Áudio. Play. Ice Gun. Ok. Prontinho. Terra também tem um efeitinho sonoro que eu preparei, né? Não é bem esse. Chamei de rocha. Eu vou jogar ela primeiro, porque é um som mais diferente. Ctrl C, Ctrl V e jogo ele primeiro. O de vento eu ainda não criei não arrumei nenhum sonzinho bem característico. Então por hora eu vou deixar ele sem. Bacana. E Magic eu também
Tem alguns sons para cá. Aqui para seleção de magia. Aqui na tecla E. Pode ser aqui mesmo, vai funcionar bem. Áudio, play, seleção de elemento. Então, salvar, como sempre, né? E agora vamos dar uma testadinha aqui para ver se está funcionando. Peguei os elementos. E agora eu vou pressionar E. Tá funcionando, não sei se vocês não conseguem ouvir, só que eu fiz um errinho. Já percebi o meu erro. Tem um bug, deixa eu conferir, mas eu acho que esse bug vai estar aqui. Selecionar só 2. Não, o segundo erro não tá acontecendo, tá correto. Ah, poxa, eu podia ter testado. Vamos ver o fogo. Funcionou. Gelo. Funcionou. Terra. Tá funcionando, perfeito. O áudio está correto, o de vento não tem efeito sonoro ainda. Bacana. Esse aqui eu também tenho que copiar ele e colar aqui no else. Porque eu quero que ele faça esse som também quando voltar para 1, né? Esse aqui não precisa. Aqui em magias aprendidas, ele também vai ter um sonzinho característico, né? Áudio, play, mágico. Ok. Ele colidiu, ele vai emitir esse som para todos os pergaminhos. Pegou o pergaminho, ele dá o sonzinho, né? Salvar. Último teste. Vou pegar o pergaminho. Isso aí. Selecionar. Fogo. Gelo. Terra. Perfeito. Tudo funcionando direitinho. Tudo bacaninha, tudo 100%. Massa. Agora, antes de finalizar, eu só vou fazer uma coisinha, né? Que é exibir quantas magias eu tenho. Para fazer isso é super fácil, né? Vou botar aqui em Layer, vou ativar Layer HUD. Vou inserir um novo objeto, que vai ser do tipo texto. Cadê o texto? Texto, isso aqui. Que vai ser, eu vou chamar de Municão Magic. Deixar ele mais. Colocar ele mais ou menos aqui. Ele vai começar como invisível, né? Porque ele só vai aparecer depois que tiver alguma magia.
Vou criar um texto aqui, vou colocar 3 zerinhos aqui só para mim poder organizar. O alinhamento horizontal vai ser centro, também vai ser centro. Pronto. O tamanho dele, aqui eu tenho algumas opçõezinhas, né, como vocês já viram. Eu vou deixar ele 18, acho que vai ser um bom tamanho. Ok, tá bacaninha assim. Acho que vou deixar ele bem aqui no cantinho aqui, porque fica legalzinho. Legal. Aí, como eu disse, ele começa invisível, né? Aqui em magia. O que vai tornar ele visível, deixa eu ver onde eu posso encaixar essa configuração. Pode ser aqui magias aprendidas mesmo. Compare variable. Level mago. For maior que 0. Munição magic se torna visível. Visível. Pronto. Ele pode ficar aqui dentro. Muito bem. Aí aqui em seleção de magia. Se ele tiver select um elemento for igual a 1. Set teste. Cadê? Set. Aqui, setar o texto. Ele vai simplesmente setar. A primeira magia é fogo, né? Vai setar a fire. Aqui ele vai setar ice. Se for 2, ele seta ice. Se for 3, ele seta terra. E se for 4, ele seta wind, né, que é vento. Beleza? Vamos testar para ver se está funcionando. Está invisível, né? Não está aparecendo. Apareceu. Já apareceu com 4. Se eu atirar, 0, ele não tem mais. Aí pegou a outra magia. 4, 0. Algo está acontecendo. Somente o vento está com 5. O que será que está acontecendo? Ah, sim. Já descobri o que é. Esse elemento aqui, ó, que estão aqui em cima também já estão contando como elementos, né? Então ele já está descontando isso no valor da variável. Então, para mim corrigir isso, eu vou dar 6 aqui para ele. Bom, é a forma mais fácil, sem menos configurações, de funcionar. Beleza, né? Já salvei aqui. Bom, por enquanto é só. No próximo vídeo eu vou entrar nos sistemas de menus, né, do jogo, nas telas de abertura e tudo mais. Para a gente dar também uma pulada aqui. Basicamente a parte do jogo mesmo já está pronta. Então é isso, galera.
Até a próxima. Valeu!